Bom, pessoal, vamos dar início então a mais essa aula. É... Isso, vamos registrando a presença, enquanto eu vou compartilhando a tela. Muito bem. Enquanto vocês vão é registrando a presença aí para o nosso relatório. Eu vou então é, começar a introduzir a aula. A gente vai é, ter mais uma aula a respeito da equação da conservação da quantidade de movimento. Vai ser uma aula de exercícios hoje. Vamos tirar dúvidas, né? Vamos vamos é, participar. Sempre que você tiverem dúvida quanto a, a, a qualquer parte do exercício, por favor, não se acanhem em interromper a, a live. Vamos fazer perguntas, tá? E eu vou responder com maior prazer, tá bom? Então, vamos tentar fazer três exercícios é, hoje, são três exercícios bastante diferentes, é, e com isso a gente finaliza né, a matéria é, que vai ser cobrada na, na segunda prova, na prova 2, que vai ser dada na semana que vem, conforme vocês já, já foram instruídos, né? Vocês já receberam a, a, todas as instruções a respeito da aplicação da prova, data, horário, etc., etc., né? Então, hoje a gente termina essa, essa matéria. Eu sei que a prova vai ser aplicada na, na quinta-feira da semana que vem, né? A gente ainda tem uma aula na terça. Na terça-feira nós vamos aproveitar a aula meramente para tirar dúvidas, tá? Para fazer uma, uma espécie de, de bate-papo só para tirar dúvidas, tá? Então, aproveitem a aula de hoje justamente para aprender um pouquinho mais e para... Verificar como é que a gente resolve alguns tipos de, de classes de exercícios de conservação da quantidade de, de movimento que são bastante diversos. Bom, estão aqui respondendo a presença. Isso então vamos dar início. É... Bom, nesse exercício, o que, que a gente tem? A gente teria aí nessa, nessa figura né, um, uma, ilustração, uma ilustração é simplificada de uma bomba né, de, um, de uma máquina de fluxo, né, utilizada para o bombeamento, né, de, de um fluido, né, para elevar a pressão, né, ou a carga de pressão desse fluido, né, a carga hidráulica desse fluido. Desse fluido. Né, é, a gente tem aí, é, basicamente, a, a parte montante dessa bomba que é responsável pela, pela sucção, né, no caso é um óleo, né, que está sendo é, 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 é bombeado, né, é, e é, através desse equipamento esse óleo ele ganha carga ele ganha pressão né? e, e aqui pela verticalmente acaba acaba é, é, saindo da bomba com uma pressão elevada né é, digamos é um fluido que já tem uma carga hidráulica superior e ele consegue com essa carga hidráulica vencer né uma carga de altura uma uma perda de carga né que porventura o sistema é, imponha né é, ao transporte desse fluido. Então, é, atendo-nos ao enunciado, né, a gente tem óleo aí escoando é, por um tubo né, aberto a B, de modo que no instante mostrado ele possui uma velocidade é, em A, né, na saída, de 16 pés por segundo. Agora, note que essa velocidade está aumentando, né, aumenta 2 pés por segundo a cada segundo, né, como a gente observa aqui. Tá? Aí vem a questão: determine a, a, a pressão da bomba em B que cria esse escoamento. Né? Então, é, seria basicamente. A pergunta é basicamente a seguinte: qual que é a pressão que a bomba está fornecendo para o líquido? Né? Pode ser interpretado dessa forma também. Outra informação que ele dá é o peso específico desse, desse óleo, né? De 56 libras por pé cúbico. Né? Bom primeira coisa que a gente faz para resolver esse exercício é basicamente definir as hipóteses. Aliás, isso tem que ser feito na prova, né? Definir as hipóteses simplificadoras que permitem a solução do exercício com as informações dadas, né? E também qual seria a equação governante, né? Como ele pede a, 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 a pressão da bomba, isso se refere à carga da, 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 pressão, da, da bomba, né? Que é transferida para o fluido. É, isso remete à equação da conservação da energia, tá? Então, é, a gente pode iniciar aqui a solução. Inclusive, eu vou nesse momento fechar meu vídeo aqui, justamente para a gente não ter problemas de transferência de dados. Vamos lá, voltando para a questão. O que, que a gente tem aqui? Né? Então, ele pede para determinar a pressão da, da, da bomba na saída desta, né? Você tem ali é, as hipóteses que seria regime, regime é, transiente ou transitório, né? é, Essa hipótese, por que, que ela é adotada, né? Basicamente porque ele forneceu para a gente a informação no enunciado de que havia, né, como vocês devem estar se, tá se recordando, há, né, uma uma um aumento da velocidade, né, no tempo, ou seja, é, no instante congelado, digamos. Se dado é coletado, a gente tem 16 pés por segundo na no ponto A, né, do tubo. entretanto, a cada segundo isso aumenta é mais dois pés, né? Alguém parece que tem uma pergunta? Deixa eu ver aqui. Alguém gostaria de se manifestar? Não, eu acho que foi só um microfoninho que estava aberto aí, né? Vamos lá, continuando. Então note que existe uma aceleração né, do fluido que tá ao passar por esse, por esse trecho de tubo. Né? Essa aceleração, né, essa aceleração, ela implica né, em mudança de velocidade do escoamento com o tempo, tá? ou seja, mudança da velocidade com o tempo. Né? A cada segundo aumenta a velocidade em dois pés por segundo. Isso aí é uma informação clara de que o problema é transitório. Então você não pode adotar um problema como esse, a hipótese do regime permanente. Tá? Isso tem que ficar bem, bem claro. Outra questão é que a gente vai trabalhar com fluido perfeito. Né? É, isso implica que a, ele é incompressível e invícido, né Em outras palavras, não há perda de carga de B até A. Ah, sim, não notem que a gente já escolheu o nosso volume de controle, né? É notado aqui por essa linha essa linha tracejada. É, desculpa, por essa linha em vermelho, perdão. Aí, o que acontece? Outra informação importante. É, esse óleo está sendo lançado para né? a atmosfera. A seção A, ela é, na verdade, uma seção que dá é, acesso a esse, a esse óleo para a atmosfera. Em outras palavras, a pressão ali é zero. Né? A pressão manométrica é zero. Né? A pressão ali é atmosférica. Né? Outra questão é que é, a gente precisa analisar esse problema, na verdade, na em direção, na direção vertical, na direção Y, né? Se a gente fizer um diagrama de corpo livre para analisar quais são as forças externas que teriam, estariam agindo sobre o meu volume de controle, a gente percebe que a gente tem, é, é, sobre, agindo externamente sobre o volume de controle, né, uma força devido à pressão que a bomba está impondo no, no fluido é, é a nossa incógnita, né? E temos também o um peso desse fluido, nesse caso, direcionado para baixo. Né, uma força negativa, né, contrária ao eixo Y. Né, ao sentido positivo do eixo Y. Né? Então, colocadas as hipóteses, qual, qual seria a nossa equação governante? Né? Nesse caso, como eu já disse no começo, né, seria a equação da conservação é, aí, aí que está. Seria a conservação da energia ou a conservação da quantidade de movimento? O que, que vocês acham? Né? Será que daria para resolver com a conservação da energia? Simplesmente vamos analisar a carga. Né? Será que a gente conseguiria? Se a gente tem a carga de velocidade em B, tem a tem a carga de pressão em B. Né? A gente teria carga de velocidade em A, que né? seria a mesma, seria, é, seria igual a em B, em B para cada instante de tempo. Né? Como é que a gente, será que a gente conseguiria resolver? A gente tem um problema em aplicar a equação da energia aqui pela, pela questão da, da transitoriedade. É, a gente teria problemas para aplicar, como é em a gente teria problemas para aplicar a equação de Bernoulli, da forma que eu apresentei para vocês, por, por ser um problema transitório. Não, não é um problema em regime permanente. Entende? Não estou dizendo que não dá para resolver. Tá? Tem uma forma de resolver sim. Mas é, eu deixo isso como um exercício para vocês. Né? Eu, vou, eu vou fazer o seguinte: eu vou resolver esse exercício, esse problema, utilizando a equação da conservação da quantidade de movimento. Tá? Vocês vão ver a resposta no final. E eu, assim, como preparação para a prova, eu sugiro que vocês tentem resolver esse exercício aplicando a equação da conservação da energia. Como eu já apresentei lá atrás, em aulas passadas. E vamos comparar os resultados, vamos ver como é que seria possível fazer, lembrando que é um escoamento em regime transitório. Tá? E a gente pode discutir isso na aula que vem, tá? se alguém tiver interesse. Tá? Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer diferente. Eu vou aplicar a equação da conservação da quantidade de movimento. Tá? É... Quantas forças, já disse, né? tem a. Força de força peso, né? E a força, é, devido à força de superfície devido à pressão. Então, tem uma, temos uma força de superfície e temos uma força de campo. Aplicando a equação da conservação da quantidade de movimento, está aqui do lado esquerdo todas as forças externas agindo é, sobre esse volume de controle, nesse pequeno diagrama de corpo livre, isso já está explícito. E do lado direito, a variação da quantidade de movimento. Nesse volume de controle, mais o fluxo de quantidade de movimento através das fronteiras permeáveis, que são somente duas, né? A fronteira B e a fronteira A desse volume de controle. Vamos, vamos atacar o problema apenas na direção Y, na direção vertical. Né? Como eu já disse, tem dois, dois tipos de força, uma força de superfície e uma força de campo. Temos aí o termo local e temos o termo é, advectivo. A gente percebe que quanto ao termo advectivo, o né, que, que a gente pode dizer né? quanto a esses, esses dois termos que sobraram aqui no final. Lá. O que, que vocês me dizem? Opa, acabei apertando o negócio errado aqui. Foi é mal. O né? que, que vocês me dizem quanto a este, este termo aqui? Esses dois termos finais, né? Quanto que eles valeriam? Né? Pensa comigo, né? Olha lá o volume de controle, né? Tem duas sessões permeáveis, A e B, né? Duas sessões permeáveis, A e B, né? O que vocês me dizem, né? Permitir aqui a entrada da Thais. Pensa comigo, né? Em qualquer instante de tempo, a velocidade está aumentando de um instante de tempo para outro. Entretanto, em qualquer instante de tempo, né, pela conservação da massa, como a área de seção transversal A é igual à área de seção transversal B, pela conservação da massa, que nos diz que velocidade em A vezes área... Transversal em A é igual à velocidade em B vezes área transversal em B. Né? Como as áreas são iguais em A e em B, obrigatoriamente as velocidades também têm que ser iguais. Isso é pela conservação da massa que a gente conclui. Entendeu? Traduzindo, né? esse termo é igual a este termo. Entendeu? Ele tem o mesmo valor em qualquer instante de tempo. Entendeu? Isso é uma, uma observação é, importante e que simplifica o problema. Enormemente, né? É isso que está sendo colocado aí agora nessa linha. Né? Ou seja, se como a densidade é constante e as áreas são constantes, obrigatoriamente as velocidades também são iguais, entendeu? Portanto, não existe um efeito convectivo né, resultante. A equação ela fica simplificada então aos termos de força, que são iguais à variação de, da quantidade de movimento do volume de controle no tempo. Né? Essa, essa expressão pode ser escrita como vocês veem aqui. Tá? Essa expressão simplificada, já eliminando os termos. Note, já eliminando os termos advectivos, né? Como vocês veem ali acima, né, E o que, que a gente observa aqui? Ó? A gente observa uma derivada parcial no tempo de uma integração da quantidade de movimento no volume de controle, né? A densidade, ela é constante, é, é fluido ideal, isso aqui é fluido perfeito, né? Isso aqui pode sair da, da integral. Né? Fica aqui a velocidade no interior do volume de controle vezes o volume, né? Vezes o volume, certo? É, o volume acaba sendo né, constante, é um volume fixo e constante. Né? Quando eu aplico a análise, né, quando eu faço a integração, eu vou acabar tendo a velocidade vezes o volume, do próprio volume de controle. E quando eu aplico a derivada, né, já que o volume é constante, acaba ficando o volume vezes a derivada da velocidade no tempo, que é o que a gente vê aí. Restando, então, a derivada da velocidade no tempo vezes a densidade do fluido que compõe. Esse volume de controle vezes o volume do próprio volume de controle. Tá? A gente bota um tracinho aqui no, no meio aqui do V de volume só para diferenciar do V de velocidade. Ok? Bom, agora sim, usando aquele diagrama de corpo livre que eu coloquei lá em cima, nós temos aí a força de pressão apontando para cima, né? é lá no aquele diagraminha do, de corpo livre, lembra? Aqui, ó. Tem a força de pressão a Pressão vezes área é força, né? apontando para cima, é positiva, né, está no mesmo sentido é, do eixo Y, né? positivo. E a força peso, que é a força de campo, apontando para baixo. Né? Por isso que a gente, a gente observa aqui do lado esquerdo da equação da conservação da quantidade de movimento, né? a força devido à pressão positiva e a força peso negativa. Né? Lembrando que a força peso está sendo expressa pelo, pelo produto do peso específico do óleo e do volume de óleo contido no volume de controle. bom? Lembrando que peso específico, lembra das aulas de hidrostática? Peso específico é simplesmente densidade vezes é, G, vezes a, a aceleração da gravidade. Certo? É, beleza? Então, obviamente, densidade vezes volume é massa, massa vezes G é peso, como você já sabe nos cursos de física. Muito bem. Então vamos dar sequência aqui à solução. Agora vamos para o lado direito, né, para o termo transitório, o termo local. Né, ele permanece o mesmo, como vocês estão vendo aí, por enquanto. E vamos substituir simplesmente os valores que foram dados no enunciado, né? A gente tem no enunciado, é, fornecido para a gente é, o, o, dia, o diâmetro, né, o diâmetro aqui do, do, do tubo. Com isso a gente consegue a área de seção transversal. Pi é, vezes diâmetro ao quadrado sobre 4. Né, a gente tem o peso específico do óleo que foi dado no anunciado, né? A gente tem o, o, o como calcular o volume do, do do volume de controle, né? Afinal de contas a gente tem o, o diâmetro interno e tem o, o altura de, de, desse desse tubo, né? É um tubo de seção circular, né? A gente sabe muito bem calcular o o, o diâmetro, o, o o volume disso. E aqui do lado direito o que que acontece? O que que é derivada da velocidade no tempo? A aceleração. A aceleração também foi dada, né? A operação também foi dada, né, enunciado. é anunciado. Dois pés por segundo ao quadrado, se não me engano, né? A densidade, como é que a gente chega na densidade do fluido? A densidade não foi dada. Né? Ora, pega aqui o peso específico e divide para a densidade. É, perdão, divide, divide por G. Pega o peso específico e divide por G, sobra a densidade. Entendeu? E aqui o volume, é, novamente, que é esse mesmo aqui, ó. Esse, esse volume é igual a esse, tá? Deveria estar com o mesmo símbolo aqui de subscrito. O, para indicar o volume do, do óleo contido dentro do volume de controle. Tá bom? Eles são iguais. Vocês não estão achando essa expressão parecida com alguma coisa que vocês já resolveram lá atrás, nos cursos de física de vocês? Ó, somatório de forças, externa, forças externas agindo no volume de controle igual a aceleração vezes, ó, Rho vezes volume, massa. Força igual a massa vezes a aceleração. Entendeu? Isso é para relembrar esse exercício interessante, apenas para relembrar vocês de onde que vem, né, De onde que saiu essa equação aqui? Ó. De onde que saiu essa equação aqui? Tá? Que é a equação integral da conservação da quantidade de movimento é para vocês se lembrarem que ela saiu, que ela é proveniente da segunda lei de Newton, bom? Notem que ela realmente, para esse caso, ela assume, né? Explicitamente nesse exercício, o formato da segunda lei de Newton, tá? Força igual a massa vezes aceleração, ok? Alguma dúvida, pessoal? Eu gostaria de fazer algum comentário a respeito do que eu falei até aqui, eu gostaria de fazer alguma intervenção, pode ser via chat, pode ser pode abrir o microfone, se alguém quiser conversar alguma coisa, tá? Fiquem à vontade. Vamos seguir? Então, substituindo os valores, o que a gente não conhece é a pressão aqui na saída da bomba, que é a nossa incógnita, né? Pressão vezes a transversal, aqui, no caso, é dado como p r quadrado né? Menos. Ó, menos a... o peso específico do óleo, que é dado, 56 libras por pé, que é pé cúbico, tá? 56 libras por pé cúbico. Faltou o, o, pê, o trezinho aqui do pé, pé cúbico, tá? E aqui o, o volume. Aqui tem um errinho, tá? Eu estou corrigindo aqui agora. E aqui seria, então o volume, né, que é basicamente a área de seção transversal, pi r ao quadrado desse tubo, vezes a altura dele, de quatro pés, bom? Do outro lado, o que a gente tem? A aceleração, que é dada no né, enunciado, 2 pés por segundo ao quadrado, né, vezes a... Opa, aqui, como é que eu falei que a gente calcula a densidade, né? A gente tem ali o peso específico, 56 é, libras por pé cúbico, né, e aí você divide isso por 32 pé cúbico, é... é, é 32,2... Slug por pé cúbico, tá bom? Quando você faz essa divisão, sobra é, o, a densidade de é, 1,94, se não me engano, slug por pé cúbico. É a densidade da. É, não, não é na, na verdade, não é isso, né? É, isso aí é a da água, essa tem que ser um pouco menor. Aqui, ó, fazendo a continha rápida aqui, ó, 56 por 32.2 dá 1,74 para por pé cúbico. Notem que é, é um pouco menos denso que a água. O óleo normalmente ele é menos denso que a água, né, gente? Normalmente o, você sabe que o, o óleo ele, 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 quando se mistura óleo com água, né? O óleo ele, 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 boia na água, né? Ele é mais menos denso, tá aí? Ele é um pouco menos denso. A densidade da água em unidades imperiais gravitacionais é de 1,94, tá? para por pé cúbico. E aí finalmente aqui no colchete a gente mantém ali a informação colocada. Muito, é a mesma informação que a gente tinha bem justamente à esquerda aqui da igualdade. Isolando, então, a pressão na saída da bomba, PB, né, fazendo simplesmente o... isolando esse, esse termo, a gente chega a 1,65 PSI, né? A gente dividiu aqui a... a expressão por 12, tá? Que é a conversão de... de pé para polegada, para a gente apresentar o resultado em PSI, né? Em libra por polegada ao quadrado, Tá? Pound per square inch em inglês, né, que é o, o PSI, aquela unidade de pressão que, que é bastante comum na prática né, inglesa. Beleza, gente? Ficaram com alguma dúvida quanto a esse exercício? Entenderam essa relação da, da quantidade de movimento com a segunda lei de Newton? Alguém gostaria de. Ficou com alguma dúvida? Quer que eu volte a alguma parte? Hum? O Júlio está o Júlio com alguma dúvida aqui, ó. Essa pergunta é interessante, viu, Juli? Tem muito conceito por trás disso, hein? Eu vou, eu vou recapitular. Por que, que a velocidade em A será igual à velocidade em B? Né? Vamos voltar aqui um pouquinho. Por que, que eu posso cortar esses dois caras aqui? Né, da equação da conservação da quantidade de movimento. Lembrando que esses caras aí são os termos adjetivos, eles vêm daqui, ó. Eles vêm dessa segunda integral do lado direito da igualdade, ou seja, que a gente chama de integral. E superfície, né, que é analisada na superfície de controle, as integrais de fluxo, né, ou seja, que, que estão computando a transferência de quantidade de movimento para fora do volume de controle ou para dentro. Então, se a gente observa o, o desenho, né, observa o, desenho, o que, que acontece aqui? A gente tem, nesse volume de controle, somente duas superfícies permeáveis, a superfície B e a superfície A. Agora é o seguinte, pensa comigo. Isso é um problema transitório, ou seja, a velocidade que passa por B é, é, e, e que passa por A, elas estão variando no tempo, entendeu? Porque é um problema transitório. A cada segundo, a velocidade aumenta. Ó, se no, segundo, no instante de tempo dado, a velocidade é 16 pés por segundo. No próximo segundo vai ser 18 pés por segundo. Mais um segundo, 20 pés por segundo. Porque eu tenho uma aceleração de 2 pés por segundo por segundo. Certo? Beleza isso? Mas pensa comigo, qualquer que seja um instante de tempo que eu analise, como o fluido é incompressível, entendeu? A velocidade que passa por B tem que ser igual à velocidade que passa por A, para cada instante congelado no tempo. Entendeu? E por que, que a velocidade em A tem que ser igual à velocidade em B? Pela conservação da massa. Pela conservação da massa. O que, que a conservação da massa fala para a gente? Ó? Conservação da massa, ela fala isso aqui para a gente. Ó. Ela fala que a velocidade em b vezes área em b, entendeu? Tem que ser igual a velocidade em a vezes área em a. Opa, letra, viu? Né? Tá entendendo? Isso é o que a, a, a conservação da massa fala para gente. Também é matéria que vai cair na prova da semana que vem, entendeu? Em qualquer instante de tempo que se analise, como o escoamento é incompressível, entendeu? Por definição, entendeu? O que acontece? Ah, isso aqui tem que ser verdade pela conservação da massa. Como a área de seção transversal AB é igual à área de seção transversal é, em A, entendeu? Note que para que eu consiga manter a vazão como sendo uma constante, entendeu? As velocidades têm que ser iguais. Está me entendendo? Se as velocidades são iguais, se as velocidades são iguais, voltando aqui para o exercício, significa que, olha, densidade é igual. Velocidade é igual, área é igual. Isso significa que a vazão máxima que passa por A tem que ser igual à vazão mássica que passa por B. E a velocidade aqui, ó, as velocidades VA e VB têm que ser iguais. Em outras palavras, esses dois termos são iguais. Entendeu? Por isso que eu posso cortá-los. Esse aqui tem valor negativo e esse tem valor positivo. Por que, que esse tem valor negativo? Que é a vazão mássica que entra no volume de controle por B. Por que, que esse é positivo? Que é a vazão mássica que sai por A. Entendeu? Espero que tem ficado mais claro. Exatamente. Então eu teria mais alguma? Você teria mais alguma dúvida, é, Júlio? Ficou ficou mais claro agora? Né? Se você considera o escoamento compressível, se houvesse compressibilidade, entendeu? digamos, e, e ainda por cima o fluido não fosse perfeito, ele fosse um fluido compressível, o que acontece? Você poderia ter uma perda de carga entre, a, entre B e A. Entendeu? E, e, durante a passagem desse óleo pelo tubo, poderia ter uma perda de carga. Em outras palavras, poderia ter uma queda de pressão. Entendeu? Se o fluido é compressível ocorre uma queda de pressão, o que você espera que aconteça com a densidade? Né? Ela diminui. Entendeu? Ela diminui. Aí, nesse caso, a velocidade varia. Entendeu? Nesse caso, a velocidade varia. Tá? aí você não poderia cortar aqueles termos, entendeu? Mas aí seria um outro problema, nós estaríamos resolvendo um outro problema, um problema um pouco mais complexo, entendeu, Júlio? Ou seja, você, se você considera a compressibilidade e também efeitos viscosos, né, pode haver queda de pressão e pode haver, consequentemente, variação na densidade e vai implicar numa variação de velocidade, mas note, isso é para um escoamento compressível de um fluido real, isso é mais próximo da realidade, entendeu? Mas isso não quer dizer que o exercício que a gente fez seja absolutamente real, não, senhor, entendeu? Note que esse exercício que a gente fez ele pode ser aplicado numa série de aplicações reais, porque, porque apesar de que numa aplicação real, né, eu posso ter perda de carga, posso ter queda de pressão, entendeu? Talvez essa variação que eu tenho na velocidade seja desprezível, entendeu? Em relação às outras forças envolvidas. Ou seja, quando eu venho aqui na equação, quando eu volto aqui na equação, entendeu? mesmo que para um fluido real eu tenha alguma variação no valor desse, dessas duas grandezas aqui, do fluxo de quantidade de movimento que entra e no fluxo que sai, entendeu? isso é desprezível muitas vezes. Então, a aplicação de um exercício como esse, muitas vezes, é suficiente para resolver um problema real. Tá bom? Isso que você falou faz sentido, mas é, o que eu estou te falando é que. É, isso pode ser desprezível na prática. Tá bom? Se não houver é, mais dúvidas, eu, eu proponho a gente passar para o próximo exercício, tudo bem? Então vamos lá, vamos passar para o próximo. O próximo exercício ele pertence a uma classe diferente, tá? Vamos fazer um exercício onde agora o volume de controle ele não está mais fixo em relação ao referencial inercial. Tá? A gente, até aqui, né, nos exercícios que a gente fez, esse exercício da bomba, no exercício do cilindro imerso, no exercício do bocal né, é, de 90 graus, né, no cotovelo de 90 graus, é, com bocal convergente, em todos esses casos, notem, o volume de controle estava fixo né, em relação ao referencial inercial. tá? Agora a gente vai considerar uma situação diferente. Está dizendo aí para alguns problemas, uma uma pá está se movendo com uma velocidade constante. Eu eu posso ter por exemplo um carro em movimento e eu, talvez eu precise analisar a, a, esse problema do carro em movimento é, com relação ao referencial inercial, é o que eu digo. Eu posso ter por exemplo uma situação onde eu tenho um, um aparador que faz uma faz com que o, o escoamento ele mude a sua direção, entendeu? E ele pode estar em movimento esse aparador pode ter inúmeros problemas onde é, eu tenho um volume de controle que se movimenta em relação ao referencial inercial, e aí, nesse caso, a coisa fica diferente. Tá? Ou seja, nós temos agora um volume de controle que se move juntamente com o corpo imerso, né, através do, do qual ocorre a interação fluido-estrutura. Né? Agora tem uma questão. Se esse corpo em movimento, se esse volume de controle em movimento ele tiver uma velocidade constante, uniforme, uma velocidade constante em relação ao referencial é, inercial, entendeu? Note que então não há variação da velocidade no tempo. Né? Em outras palavras, né? em outras palavras, eu posso então nesse caso aplicar a mesmíssima equação que eu já tinha aplicado para computar a quantidade de movimento naqueles três problemas que eu, anteriores que eu citei. Só que o único cuidado que você tem que tomar é o seguinte. A única diferença que aparece agora em relação, entendeu, ao que acontecia antes, a única diferença é que agora, entendeu, esses caras aqui são diferentes, ó, opa, esses caras aqui são diferentes, ó. Essas, esses vetores velocidade que aí aparecem na equação da conservação da quantidade de movimento, especificamente na integral de fluxo de quantidade de movimento, na integral de superfície, entendeu? Esses vetores velocidade agora, eles são de velocidade Relativa, essa é a diferença. É a é, é velocidade do fluido com relação à superfície de controle. Então, se eu tenho, por exemplo, se essa caneta aqui representa a minha superfície imersa dentro do escoamento, a minha estrutura imersa, entendeu, eu tenho um, um certo escoamento, eu tenho uma certa velocidade, perdão, nesse volume de controle. Só que essa, essa, esse lápis aqui é uma, representa uma seta que representaria, por exemplo, o vetor velocidade do, do escoamento, entendeu? Olha só, se ele está mais rápido do que o meu volume de controle, entendeu? se o escoamento que é o meu lápis está mais rápido do que o meu volume de controle, entendeu? Como é que vai se dar a interação entre esse fluido e o volume de controle? Como é que eu consigo utilizar essa equação para fazer isso? Ora, da mesma forma que eu fiz anteriormente naqueles exercícios anteriores, só que nesse caso eu vou trabalhar com velocidades relativas. Ou seja, eu vou me colocar junto ao volume de controle agora e eu vou computar apenas as velocidades relativas, entendeu, entre o fluido e o volume de controle que agora se move. Entendeu? Não tem nada de difícil nisso. Entendeu? Se o meu, o meu volume de controle estava, por exemplo, a uma velocidade de 10 metros por segundo, e meu fluido a 20 metros por segundo, entendeu? A 20 metros por segundo, quando eu passo uma referencial para o volume de controle, o que, que eu vejo? Eu vejo um fluido. Né, atravessando as fronteiras do volume de controle a 20 menos 10, que é igual a 10 metros por segundo, que é essa minha velocidade relativa. Ficou claro, gente? Esse conceito? Se ficou claro, a gente pode seguir para um exercício para a gente fixar esse conceito, esse, esse, essas informações novas. tá esse, Nesse exercício, que é um exercício clássico também, a gente tem aqui uma pá, né, uma pá. Que, ou a gente pode chamar isso, talvez, de um, de uma, de um defletor, né, cujo objetivo, cujo objetivo né, nada mais é do que é, é, modificar o sentido, né? Modificar o sentido né, do vetor velocidade. Então, o que acontece? Esse defletor que aqui está, entendeu? Esse defletor que aqui está, note que ele modifica, olha, o sentido, ó, do vetor velocidade. O vetor velocidade na entrada do volume de controle, o volume de controle esse, é denotado aqui pelas linhas tracejadas, olha, tá na horizontal, tá certo? Tá aqui alinhado com o eixo X. Correto? Note que na saída do defletor, olha, na saída, o vetor velocidade já se encontra um ângulo de 30 graus em relação ao horizontal. Entendeu? Então notem que houve claramente né, uma mudança do vetor da, na, na direção né, do vetor velocidade. Tá bom? Essa mudança causa variação de quantidade de movimento. Essa mudança de direção do vetor, velocidade, é né, uma massa que tem um certo movimento, ou seja, que, que tem quantidade de movimento, que é uma grandeza vetorial. Note que para você modificar uma grandeza vetorial, a sua posição, entendeu, há uma força associada. Isso aí, as leis de Newton claramente especificam isso para a gente. Né? Então, o que, que acontece? Essa é a grande força que realmente é responsável pela interação fluido-estrutura. Uma força de variação do fluxo de quantidade de movimento, principalmente devido à variação do sentido do vetor velocidade. Entendeu? Como que a gente consegue determinar, né, por exemplo, essas componentes de força né, necessárias para sustentar esse defletor com uma velocidade constante? Porque notem que esse, esse defletor não está estático, olha aqui, ó. essa é a diferença em relação aos problemas anteriores, olha. Olha aqui o, o, a velocidade, o defletor se movimenta na direção X com 30 metros por segundo de velocidade. Entendeu? Ele não está parado, é aquela coisa que eu falei: é, a minha, o meu defletor está em movimento. Entendeu? Ele está em movimento. E o que, que acontece? Como eu tenho um jato aqui né, é, é, atingindo esse defletor com uma velocidade relativa de 50 metros por segundo. Quando eu falo velocidade relativa, eu estou me referindo a esse cara aqui, esse VF barra CS de control, volume, control surface superfície de controle. O que acontece? Essa velocidade que está aqui entendeu de 50 metros por segundo, por que, que é a velocidade VR1? Que é a velocidade relativa em 1 na entrada, porque é essa aqui que é a do fluido de 80 metros por segundo, menos essa daqui que é a do defletor, que é de 30 metros por segundo, 80 menos 30 dá os 50 metros por segundo que é realmente a velocidade que está relacionada à vazão mássica, que tem a sua quantidade de movimento modificada. Entendeu? Essa é a grande diferença dessa classe de problemas de mecânica dos fluidos, que é você trabalhar com velocidades agora relativas né, relativas a, a ao volume de controle, tá? Desse que está, digamos, se movimentando juntamente com o corpo imerso, no caso do exercício defletor. E note que isso tem que ser computado tanto para a vazão mássica, que é rho VA, né? Densidade vezes velocidade vezes área, quanto para a quantidade de movimento, que é essa segunda, esse segundo vetor velocidade. Tá? Muito bem. O que, que ele está pedindo, então? Dada, então, a velocidade do defletor, dada, então, a velocidade do jato, dadas as dimensões, inclusive, desse jato, né? É 2 milímetros por 40 centímetros, é, um, é, um, é basicamente uma folha, né? Uma folha d'água, né? Determine as componentes de força para manter essa velocidade do jato constante em 30 metros por segundo. Né? Então ele pede a força RX e a força RY para manter esse defletor nessa velocidade. Entendeu? E B, qual seria a velocidade vista por um observador fixo? Ou seja, se eu estou junto com o, o, viajando junto com o volume de controle, são essas velocidades que eu vejo: VR1 e VR2. São velocidades relativas. Se eu estou junto com o defletor. Lembra que eu dei essa aula de cinemática lá atrás? Agora, e se eu estivesse num referencial fixo? Eu estaria vendo o defletor passando por mim, tá vendo? E eu estaria vendo o jato passando pelo defletor. Eu não veria VR2 aqui na saída, eu veria V2. Eu veria V2, que é esse vetor aqui, ó. Tem que ser a soma vetorial do vetor VR2 e do vetor VB, VB sendo a velocidade do defletor. Essa velocidade aqui, ó, que ele pede para calcular na, na letra B. V2, entendeu? E finalmente, C, qual a potência gerada pela palheta? Quanto a, a, a esse, esse termo agora, essa, esse termo, essa questão, é, C, essa daqui, ó, a potência gerada pela palheta, eu quero chamar a atenção para o seguinte, entendeu? Eu quero chamar a atenção para o seguinte. É, por que, que ele pede potência? Por que, que ele pede potência? O que vocês acham? Alguém consegue compreender por que ele estaria pedindo potência aqui? Né? O que vocês acham? Hum? Alguma dúvida? Por que, que nesse, nesse exercício ele, ele pede potência? Para a gente calcular potência. Né? Que é o seguinte. Apesar de que esse exercício é um exercício muito simples, né, extremamente simplificado, né, ele é uma primeira abordagem simplificada há o problema das máquinas de fluxo. Essa esse defletor que aí aparece de forma muito simples, um defletor é, bidimensional, ele poderia ser, na verdade, uma seção transversal de uma pá de uma turbina. Entendeu? Quer fazer mais simples, uma pá de uma roda d'água. Poderia ser uma pá de uma roda d'água. Quando eu me refiro a roda d'água, né, me refiro a essa essa máquina aqui, ó. Que a gente viu lá atrás, duas aulas atrás, tá? Poderia ser essa pá aqui, ó, a seção transversal né, da pá da roda d'água, entendeu? Essa, esse fluido que passa rapidamente por, essa, por cada uma dessas pás né, acaba transferindo parte da sua energia cinética entendeu? para a pá. Né, e através do mecanismo né, da própria roda d'água, entendeu? Essa energia cinética é convertida em energia de eixo, concentrada aqui no centro, entendeu? Essa energia de eixo é que pode ser, por exemplo, acoplada a um moinho, a uma pedra de um moinho que vai girar e vai moer o trigo. Ou sendo um pouco mais é, é, específico em relação ao exemplo que eu dei inicialmente, né, isso aqui poderia ser uma, tur uma pá de uma turbina e essa potência, esse eixo poderia estar conectado a um gerador de energia elétrica para gerar energia elétrica. Entendeu? Então, é por isso que o exercício pergunta sobre potência, fala, ah, qual é a potência? Né? Ou seja, que potência eu consigo extrair desse sistema, entendeu? Para realizar uma, um trabalho qualquer, certo? É isso que está sendo solicitado aqui, tá? Lembrando que a velocidade do jato é de 80 metros por segundo, isso também está tá explícito aqui no, no desenho. Ok, gente? Alguma dúvida? Posso dar início à solução do exercício? Lembre-se que vocês podem é, interagir a qualquer momento, tá? Que vocês quiserem. Muito bem, então vamos lá. Vamos é, dar início à, à solução do exercício. Nesse problema, né? Ele pede, né, para que você encontre primeiro as forças Ry e Rx, respectivamente, é, de reação né, no, na direção Y e na direção X, né? Essa aqui positiva, Ry, e essa aqui negativa, o Rx. Note que o Rx é contrário né, ao, ao eixo x positivo, de acordo com a minha arbitragem que eu estou fazendo aqui agora, quanto ao sistema de coordenadas. Né. E a gente vai dar início, então, a essa primeira parte seria a letra A do exercício, melhor dizendo. Determine as forças, as componentes da, da, da força necessária para sustentar o defletor é, nessa situação de velocidade constante de Vb, que é igual a 30 metros por né. segundo. É um balanço de forças, é, é uma clara aplicação da equação da conservação da quantidade de movimento. A gente analisa o escoamento então, a partir de um referencial anexo ao defletor, isso significa referencial não inercial. Né? É, nesse caso, o escoamento seria em regime permanente. Tá? Como a velocidade do jato é sempre 80 metros por né? segundo, e a velocidade da, da, do defletor está sendo mantida a 30 metros por segundo, se eu me encontro no referencial não inercial, ou seja, junto ao defletor, viajando com ele, então ele passa a ficar parado em relação a mim, estático em relação a mim, né, porque eu estou junto com ele, referente à minha, à minha observação. A velocidade relativa passa a ser constante, né, de 50 metros por segundo, 80 menos 30. Entendeu? Na entrada. Vamos focar primeiro na entrada. Certo? Beleza, gente? Aplicando a equação da conservação da da energia para um, um fluido perfeito para um escoamento invícido e incompressível né o que a gente percebe né a gente percebe que em torno né em torno desse, desse volume de controle escolhido né, no entorno, é, é o volume de controle a pressão ela é atmosférica tanto na entrada quanto na saída né, a gente percebe claramente que ela é que o volume de controle é Está aqui aberto para a atmosfera, está vendo? Pressão zero. Está aqui aberto para a atmosfera, ó, pressão zero. Tanto na entrada quanto na saída, tanto em um quanto em dois. Né? Ou seja, a carga de pressão ela é, é ela é igual, é zero. Quanto à carga de altura, a diferença, olha, a diferença de altura entre a entrada e a saída, né? a gente pode considerar que essa pá, esse defletor, ele é, ele é relativamente pequeno. Eu poderia desconsiderar. Apesar de, da água ser um fluido bastante é, denso, bastante pesado, você pode desconsiderar a diferença de carga de altura, entendeu? Já que a pá, normalmente, é um, é um equipamento é, é pequeno, relativamente, relativamente pequeno. A carga de, de, de altura, nesse caso, é desprezível, entendeu? O que, que você pode me dizer em, em relação à carga de velocidade? A pergunta é a seguinte: se eu, se eu conheço VR1, qual é o valor de VR2? Está nessa outra direção aqui, a 30 graus em relação ao horizontal. Qual que seria o valor de VR2? Para se chegar a isso, né? para se chegar a essa, essa velocidade, né? a gente aplica a equação de Bernoulli, a equação da energia para fluidos perfeitos, né, em regime permanente, seguindo uma linha de corrente que começa lá na entrada e termina na saída do volume de controle. Como a carga de velocidade, de altura, como eu já disse, pode ser desprezada, já que a parte é pequena, entendeu? E como a, as pressões são atmosféricas na entrada e na saída, a gente conclui que a carga de velocidade na entrada tem que ser igual à carga de velocidade na saída. Isso pela aplicação da equação de Bernoulli. Entendeu? Em outras palavras, Vr1 ou V1r tem que ser igual a V2r. velocidade relativa na entrada tem que ser igual à velocidade relativa na saída, independentemente da mudança de direção do vetor. Entendeu? Ele entra no horizontal e sai a 30 graus horizontal, mas independentemente disso, a magnitude da velocidade é a mesma. Entenderam? Essa é uma formação importante a respeito desse tipo de problema, tá? Que é tratado normalmente como problema invícido, inclusive na prática. Certo, gente? Muito bem. Como a velocidade relativa é conhecida, né? 50 metros por segundo, que é a velocidade do jato menos a velocidade do defletor, né? Que é a velocidade dessa folha d'água, de, folha né? A gente pode então seguir em frente. Outra observação importante é que a gente foi capaz de aplicar a equação da, da, de Bernoulli porque eu estava no referencial não inercial, estava viajando junto com o defletor, porque aí nesse caso para mim entendeu ele está parado, né? E a velocidade do jato é, na entrada e a velocidade do jato na saída 30 graus vão ter a mesma velocidade entendeu em cada instante de tempo. Se eu tivesse no referencial não inercial eu estaria vendo o defletor passar por mim. Então se eu Segundo uma análise oleriana, fixo um ponto, entendeu? No espaço, a velocidade vai ser zero, por exemplo, no instante t zero. No instante t0 mais delta t, entendeu, o meu o meu fluido pode estar passando. Ou seja, no próximo instante de tempo, eu posso ter velocidade diferente de zero. e seria escoamento transitório. Então, eu não poderia aplicar a equação de Bernoulli. Entendeu? Então, para que eu possa aplicar a equação de Bernoulli e para que eu possa chegar na conclusão que eu cheguei, é que a velocidade da entrada é igual à velocidade na saída. Eu tenho que usar um referencial não inercial, que computa velocidades relativas. Bom? Agora sim nós vamos para a equação da quantidade de movimento, né, da conservação da quantidade de movimento. Nesse caso, como vocês, como eu já disse, principalmente incompressível, permanente, uniforme, né. Vamos fazer na, na direção é, x primeiro, né, na direção x, né? Quais são as forças externas agindo sobre o meu volume de controle? A gente vem aqui na figura, né, na direção X, né, quais são as forças externas agindo no volume de controle? Força de pressão não tem, pressão é zero, né? é, porém eu tenho aqui só essa força aqui, ó, de reação né, a uma tentativa do volume de controle de acelerar. Entendeu? Então essa força Rx mantém essa velocidade, Vb igual a 30 metros por segundo, constante. Entendeu? Então, daí está. Essa componente aqui RX negativa da velocidade, da força né, agindo sobre o volume de controle, a força de reação em X. Por que, que eu tenho dois termos aqui né, dentro do colchete? Né? Ora, se eu for lá na equação da conservação da quantidade de movimento, né, para regime permanente, o termo transitório já foi descartado, sobra só o só termo de fluxo de quantidade de movimento, que eu tenho que analisar em duas superfícies permeáveis, uma de entrada e uma de saída. Que superfícies permeáveis são essas? Né? Superfície 1 e superfície 2. Só que lembre-se, eu tenho que analisar na direção X. Então, primeiro, quanto ao fluxo é, é, de massa? Quanto à vazão mássica? Na entrada, negativo. Então, aqui vai ter um sinal, um sinal negativo devido à vazão é o produto escalar entre o vetor velocidade e o vetor direcional de área. Entendeu? Na saída, a vazão máxima é positiva. Pela mesma história, pela aplicação do produto escalar entre esses dois vetores, velocidade e área. Entendeu? Só que eu tenho que decompor esse vetor na direção x, tá? Então eu tenho aqui esses 30 graus aqui, né? Eu vou ter que o, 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 né? o cosseno desses 30 graus né? vai me dar a componente da velocidade relativa em 2 na direção x. Quanto ao valor da velocidade que compõe a quantidade de movimento, tanto em 1 um quanto em 2, a velocidade é positiva, né? Ela está sempre ela tá direcionada aqui da esquerda para a direita, né? Então o sinal negativo se refere apenas à entrada. De vazão máxima aqui por 1. Um. Voltando lá para o exercício, a gente percebe, então, que na saída nós temos aqui um, uma componente positiva da velocidade relativa né, na direção x, e na entrada uma componente negativa da velocidade relativa na direção x, entendeu? Exatamente pelo, pelo que eu acabei de descrever. Tá? Bom, a gente vai precisar da equação da continuidade. Por quê? O que a gente tem aí? A gente tem a velocidade... Ah, sim, a gente tem a, a, uma, como incógnita a força de reação, né? É uma das nossas incógnitas. A gente precisa calcular a vazão mássica, né? A velocidade na saída e, na, e a velocidade na entrada na direção x a gente já, a gente já sabe. A gente já sabe como calcular. Pela, pela equação de Bernoulli, a gente já viu, já viu isso daí. Então, aqui, a, a, a vazão máscara relativa, então, vai ser justamente a densidade vezes a área vezes a velocidade relativa, isso na entrada, V1 menos B, né, que é a velocidade do jato menos a velocidade do. Né, a velocidade do jato, né? Menos a velocidade do. Do defletor. Substituindo, então, a vazão mássica na equação da conservação da quantidade de movimento, né, a gente fica com essa expressão aqui, tá? Para força de reação na direção X. Só lembrando uma coisa, tá? Só lembrando uma coisa. Essa velocidade eh, aqui parece que tem um erro aqui. Parece que tem um erro aqui. Isso aqui é velocidade relativa, tá? Então, isso aqui também é V1 menos B. Isso aqui também é V1 tá. menos é B. Isso aqui é igual esse cara é igual a esse cara aqui, igual o que está aqui no parênteses, entendeu? Ficou claro isso? Assim como esse V2 também é igual. Ou seja, em outras palavras, V1 é igual a V2, como a gente já viu pela é, equação de Bernoulli, entendeu? E aqui também são velocidades relativas, aqui dentro, entendeu? Ou seja, esses dois aqui têm exatamente a mesma magnitude de V1 menos B. Tá certo? para ficar claro, aí, aí não tá explícito isso, para deixar isso claro. Tá? Então prestem atenção no que, eu tô, no que eu tô falando. tá? Aqui eu acho que na hora de substituir os valores. Espero que esteja correto, né? Então, aqui a gente tem a, a densidade da água, vezes área de seção transversal, do, que na verdade seria a seção transversal da, daquela folha d'água, folha né? Que é 2 é milímetros por 4 por, por centímetros, não é isso? 2 milímetros por 40 centímetros, né? Então, seria um, uma folha, uma, um, uma folha d'água mais ou menos desse, desse comprimento e, e com 2 milímetros de altura, né? essa largura, com 2 milímetros de altura. Aqui a gente tem, então, a velocidade relativa, que é 80 metros por segundo menos 30 metros por segundo, né, velocidade do jato menos velocidade do defletor, que dá 50 metros por segundo, e note, é, aqui está correto, ó, aqui no parênteses está correto, então aqui, note que V2 também é velocidade relativa, 50 metros por segundo, e, VU também, e V1 também. V1 tá? também. Então isso é, é bom que fique claro. Bom, na linha de cima não ficou talvez explícito isso. Então, a gente foi, através dessa equação, capaz de calcular a força de reação na direção x, que é 268 N. Bom? Continuando. Bom, é... Dando continuidade, agora vamos na direção Y, né? É muito semelhante a análise na direção Y, entretanto, notem que não há velocidade relativa na direção Y na entrada. Né? Eu acho que isso fica claro aqui no desenho, né? Quando a gente vai fazer a análise da, da, da decomposição, das da, da velocidade na, nas direções coordenadas, a gente percebe aqui que na direção... A gente percebe que aqui na, que na direção é... é na direção x, né, na entrada só tem componente da velocidade, olha na direção x, tá vendo? não tem aqui componente em y, tá? Por outro lado, na saída tem, ó, na saída tem, aqui você tem a velocidade vr2, velocidade relativa 2, essa aqui sim vai ter, ó, vai ter aqui componente na direção y, entendeu? Tá certo? Vai ser o seno, né, da velocidade relativa, né, vezes o velocidade relativa, a gente tem isso aqui, tá? citado. Olha, na, na direção Y, você zera o, a velocidade é, relativa na, na entrada. Fica, então, a vazão mássica vezes V2 seno de 30 graus. Tá? Assim, nós temos como calcular, substituindo os valores, a reação né, sobre essa placa na direção Y, para mantê-la, o seu movimento é constante e 30 metros por segundo na horizontal. Tá? Bom, Beleza? Ou seja, a placa, essa, essa força de reação Y é para a placa não se deslocar na direção Y, para que ela não tenha componente de velocidade na direção Y, para que ela continue tendo velocidade somente na direção X. Enquanto que a componente da, da, da reação na direção X né, tende a manter a velocidade constante. Na verdade, as, as duas fazem esse trabalho, né? As duas forças de reação. Bom. Como é que eu calculo a velocidade V2 vista por um observador fixo? Eu falei lá no começo, né? Seria basicamente... Opa! Velocidade V2, né? Na saída, né? V2 indica a saída. Só que como vista por um observador que está num referencial inercial, vendo a placa passar por ele, entendeu? Então, eu não me refiro mais agora a velocidades relativas, porém, me refiro a velocidades absolutas, né? Se eu estou num campo, se eu estou num referencial inercial, o campo de velocidades que eu observo é de velocidade absoluta. Tá? Então, é esse cara aqui, ó. Aqui no desenho parece bem simples, né? Pega a velocidade na saída, velocidade relativa a 2, e soma com a velocidade da do corpo imerso, que é a própria... Ó, que é a própria é... O próprio velocidade do defletor VB, certo? Então é isso que a gente vai fazer. Né? Então lembrando que a velocidade absoluta é a velocidade relativa mais a velocidade do corpo imerso. Eu dei, eu dei uma aula sobre isso lá atrás. A gente tem é, que V2, como vista por um observador fixo, seria a velocidade relativa na saída mais a velocidade da, da, do defletor. Né? Fazendo aquela decomposição vetorial, VR2 cosseno de 30 graus, né, pegar o, a componente da direção X somado com VB, né, que tá, já está na direção X, e na direção Y acaba sendo apenas aquele componente da velocidade relativa em Y, já que não há, já que o defletor se movimenta somente, né, o defletor se movimenta somente em X, entendeu? Então aí você tem aí 73,3 metros por segundo, né, em X e 25 metros por segundo em Y, né, aqui a expressão final vetorial, né, a gente utilizando os versores direcionais para nos ajudar. E finalmente a, a letra C, que é a última, e é a pergunta seguinte, que é qual a potência gerada pela palheta? Em outras palavras, nessa interação com a estrutura que potência de eixo eu teria à minha disposição, por exemplo, para gerar energia elétrica. Entendeu? Aquela história da roda d'água que eu falei agora há pouco, mas pensa numa turbina que potência essa essa essa, essa interação fluido-estrutura entre a água e a palheta poderia ser utilizada para gerar energia elétrica? Né? Essa é a pergunta, pelo menos é, idealmente falando. Ora, a gente sabe da física, né, que potência, nesse caso, potência mecânica, vai ser justamente né, a velocidade né, de deslocamento da estrutura imersa, que é da própria palheta, né, a velocidade em X que ela tem, que é constante nesse caso, de 30 metros por segundo, vezes a força de reação na direção X, que a mantém com velocidade constante. Se eu estou no, no referencial é, não inercial, a força é que mantém entendeu? no lugar, é, sem, acelerar, sem acelerar, paradinha, entendeu? por exemplo. Mas ela está em movimento, ela está a 30 metros por segundo, que seria a velocidade da palheta, note. Não é nem velocidade do jato, entendeu? Não é nem velocidade relativa, é a velocidade da própria palheta, do próprio defletor, vezes a força de reação em x, que nós já calculamos, Tá? aí a potência de 8.040 watts, tá? 8.040 watts, 8 kW, dá uma potência aí, dá para tocar dois chuveiros elétricos hein, com essa potência aí. Beleza, pessoal? Alguma dúvida a respeito desse exercício? Que nós acabamos de resolver, gostaria de fazer algum comentário. O pessoal está caladinho hoje, mas vamos lá, não tem problema. A gente vai seguindo em frente. Se ninguém tem dúvida, vamos em frente. F podemos passar para o próximo exercício? Beleza, vamos lá. Agora, pessoal, imagine a seguinte situação. Imaginem que eu tenho agora, pensa comigo, um defletor, mas ele não está parado assim. Ele não está, tá, é, digamos, é, com uma velocidade uniforme, a 30 metros por segundo. Não. Ele está acelerando. Digamos que eu retirasse essa, essa força Rx e essa força Ry. Eu vou tirar elas daí. Eu vou eliminar a reação Rx e a reação Ry. Então ele vai começar agora a acelerar. Ou seja, eu estou analisando um problema agora diferente. Tá? Um problema onde o, o volume de controle ele passa a ter aceleração em relação a um referencial inercial. Ora, o volume de controle parece ter massa, não parece? Se ele tem massa e ele acelera, tem que ter uma força associada a isso, entendeu? Essa força tem que ser computada. Né? Então, o que, que acontece? O problema é que o problema é que o teorema do transporte de Reynolds, que nós deduzimos nesse curso, ele foi é, utilizado para um volume de controle primeiro fixo e que se encontra fixo em relação ao referencial inercial. A gente conseguiu trabalhar com a, o problema anterior usando o mesmo teorema do transporte de Reynolds, porque a gente trabalhou com velocidades relativas. Então, para um referencial não inercial, é como se o meu, meu volume de controle estivesse fixo. Entendeu? O que eu fiz no exercício passado foi uma, digamos assim, um subterfúgio para resolver o exercício com o um material, digamos assim, com o um ferramental que eu tinha de análise. A priori. Entendeu? Agora, se ele acelera... Se o volume de controle tem aceleração, entendeu, em relação ao referencial inercial, eu já não posso mais usar o mesmo teorema do transporte de Reynolds. Em outras palavras, eu não posso mais utilizar a equação da conservação da quantidade de movimento como eu vinha utilizando até aqui, entende? Traduzindo, eu preciso corrigir o teorema do transporte de Reynolds para incluir essa força a mais, essa força extra relacionada à aceleração do volume de controle. Tá claro isso? Então, vamos voltar para os primórdios. Vamos voltar para a segunda lei de Newton, que diz para a gente que todas as forças externas agindo sobre um sistema é, é, vão ser iguais. O somatório dessas forças né, vão ser iguais à massa do sistema vezes a variação né, da velocidade desse sistema é, no tempo. Né? A variação da velocidade no tempo. Aceleração. Força igual à massa vezes a aceleração. Equação né? que a gente conhece muito bem, de segunda lei de Newton. Só que agora vamos pensar o seguinte, seguinte circunstância, né? Se eu analisar a velocidade do fluido VF, porque eu não estou analisando é como é que o fluido se é, acelera, né? Medida a partir de um referencial inercial fixo, a gente sabe que a velocidade absoluta vai ser igual à velocidade é, relativa mais a velocidade do corpo imerso, em outras palavras, a velocidade do fluido vai ser igual à velocidade do volume de controle, que seria o meu corpo imerso, mais a velocidade do fluido, em relação ao volume de controle, que seria a minha velocidade relativa, né? Substituindo uma equação acima, eu teria então que a força, o somatório de força, seria igual a massa vezes a aceleração do volume de controle mais a massa vezes a aceleração do fluido, entendeu? Em relação ao volume de controle. Esse cara aqui eu já modelei. Entendeu? Esse cara aqui eu já modelei. Ó. Esse cara aqui. Era o, o digamos, o, é, o, o que eu já. Digamos, o, o teorema do transporte de Remus, como eu vinha aplicando até aqui, entendeu? se referia a esse cara, a, uma, a um fluido que acelera em relação ao volume de controle, que pode estar fixo, ou pode estar com volume, pode estar, digamos assim, com volume de controle se movimentando, só que com velocidade uniforme, entendeu? E aí eu trabalho com o conceito de velocidade relativa. Só que agora sobrou, olha, quando ele tem aceleração, sobrou um termo a mais aqui. ó E se refere à aceleração, né a uma força né devido à aceleração do volume de controle em relação ao referencial inercial. Tá? Esse é o termo a mais que aparece agora no novo, na nova expressão da conservação da quantidade de movimento para volume de controle que acelera. Certo? Certo, gente? A gente está acostumado a ver a equação sem esse termo aqui. Agora, temos esse termo novo Do volume de controle em relação ao comercial. Pode falar. Poderia repetir a, a, a última parte? Que o, o sinal meio que deu uma enfraquecida e eu perdi. Você não, não ouviu você falando. Perfeitamente. Deixa eu aproveitar e fazer o seguinte: Vou desligar aqui a minha câmera para ver se melhora meu, meu áudio. O que acontece? Opa! Equação da conservação da, da quantidade de movimento, considerando apenas volume fixos, ou seja, nulo, Por exemplo, um volume de controle que tem uma velocidade constante em relação ao, ao referencial inercial, ou seja, aceleração. E aí, pra, a gente trabalha com velocidades relativas, tá? Da mesma maneira com um o volume de controle fixo, entendeu? tem uma coisa nova. Como eu tenho um volume de controle agora que tem massa, né, tem um certo peso, né, por exemplo, penso que isso aqui seria meu volume de controle. E como ele agora vai acelerar, entendeu? Acelerar uma massa, né, que acelera tem que ter uma força sobre ele, da mecânica, certo? Em disso. Então o que, que acontece? Essa nova força tem que ser computada na equação da conservação da quantidade de movimento. Por quê? Porque a conservação da quantidade de movimento, ela é uma equação de balanço de força. Então, eu tenho que computar todas as forças que estão agindo. Então, o que acontece? Quando eu pego e subdivido, entendeu? Subdivido. Né, essa velocidade, que seria a velocidade do fluido, entendeu? Os seus dois componentes, que seria a velocidade... Relativa do fluido em relação ao volume de controle e a velocidade do próprio volume de controle, isso vem da cinemática dos fluidos, entendeu? Em outras palavras, velocidade absoluta é a velocidade do corpo imerso mais a velocidade relativa do fluido em relação ao corpo imerso. Isso é da cinemática dos fluidos que vem, entendeu? Aquela história de passar de um referencial inercial para outro referencial, que seria o não inercial, e aí eu posso até transferir um problema de regime transitório para regime permanente. Não sei se vocês se lembram dessa aula. Então, o que, que acontece? Quando eu aplico a segunda lei de Newton, né, força igual a massa vezes a aceleração, né, agora, utilizando a velocidade do fluido com suas duas componentes, volume de controle mais velocidade relativa, a segunda lei de Newton fica assim. Ó, fica desse jeito. Entendeu? Ou seja, eu tenho agora esse termo aqui, esse termo aqui que era o termo que eu analisava anteriormente que continua sendo modelado da mesmíssima forma não mudou nada aqui ó tem um termo local e um termo de fluxo aqui ó tem um termo local né e tem o um termo advectivo, da mesma forma que eu vinha fazendo entendeu não mudou nada qual que é a novidade a novidade é que agora a equação da conservação da quantidade de movimento tem esse cara novo aqui ó está relacionado a uma força uma nova força que é computada agora, né, que a gente está agora considerando, porque o problema assim exige, que é uma força associada à aceleração do volume de controle em relação ao referencial inercial. Está claro isso, gente? Por exemplo, hum. e esse DV, vc, dt seria a aceleração do, do volume de controle. Exatamente, cara. Esse cara aqui que aqui aparece, ele é novo, ele agora se refere, entendeu? Opa, desculpa, esse cara aqui agora, ó, exatamente respondendo a sua pergunta, ele se refere à aceleração, ou seja, à massa vezes a aceleração do volume de controle. Ou seja, essa força associada a um volume de controle que acelera, entendeu? Ou seja, uma massa que acelera, ela tem que ter uma força associada a isso, entendeu? Isso a gente sabe das leis de Newton, entendeu? Essa é a novidade, é que agora a gente está considerando um volume de controle que acelera em relação ao referencial inercial, coisa que antes a gente não estava considerando. Lembre das aulas de dinâmica de vocês, entendeu? A dinâmica dos sólidos, pensa nas aulas de dinâmica, entendeu? A gente sabe que a aceleração, entendeu? Ela De uma partícula, ela está associada a várias acelerações. Você tem a aceleração de Coriolis, você tem a aceleração, é, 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 por exemplo, a, a aceleração centrípeta, né? e por aí vai, né? A linear, e tem também, né? Tem vários termos de aceleração. Esse seria, por exemplo, a aceleração da, da, da partícula em relação ao referencial. Ou melhor, desculpa, é a aceleração do referencial em relação ao, ao... Não inercial em relação ao referencial inercial, em outras palavras. Tá? Lembra das aulas de dinâmica. Entende? Lembra, você tem o um referencial inercial e o um referencial não inercial, tá? E aí você quer saber qual é a, a... Quer calcular a aceleração da partícula, entendeu? Essa partícula, ela pode estar acelerando em relação ao referencial não inercial. Entendeu? Mas o próprio referencial não inercial também pode estar acelerando em relação ao inercial. Esse termo aí, novo, computa exatamente essa última aceleração que eu citei. Ficou mais claro? Ficou sim, professor. Obrigado. Então, o que, que acontece? Agora, o que, que nós vamos fazer? Né? Só retornando aqui. Vou fazer um último comentário. E antes da gente fazer o exercício, né? Aliás, eu nem sei se a minha cara está aparecendo ou não. Não está. Deixa eu voltar a filmar aqui. Então, é, é isso, tá? Então, assim, é, se vocês tiverem dúvida, lembre-se: engenharia é uma coisa só, tá? Então, assim, é esse conceito que eu acabei de colocar, entendeu? Esse conceito está relacionado com a dinâmica dos sólidos, tá? a dinâmica da, da, da partícula, que vocês têm que estudar também no curso de engenharia mecânica, tá? Então, o que que nós vamos fazer agora? Se não houver, mas é claro que pode. Vocês podem perguntar mais, né? Se tiver mais alguma dúvida, a gente pode é, atacar o problema, tá? tá? Então, caso se não tiver mais dúvida, a gente pode fazer o seguinte: a gente pode tentar fazer um exercício para a gente tentar fixar e exemplificar isso que eu acabei de dizer, tá? Então veja, veja bem aqui, ó. eu tenho aí um foguete, esse é o caso clássico do foguete. Na lista de, que eu passei para vocês, para valendo nota para vocês me entregarem na semana que vem, notem que tem um exercício semelhante, tem um carrinho lá que ele está acelerando. Entendeu? Esse é o, é o probleminha do foguete. Então, o que, que acontece aqui? Eu passo meu volume de controle, são as linhas tracejadas que vocês aí veem, eu passo meu volume de controle no, no foguete. Entendeu? Esse foguete tem uma massa inicial, que é basicamente a, a, o peso da sua fuselagem mais o combustível. Né? Uma massa inicial de 150 kg, por exemplo. E, eu, e ele fornece um enunciado que é, a, na câmara de combustão. Queima-se 10 kg por segundo entendeu? É, de combustível. Tá? Ou seja, através do processo de combustão, né, eu tenho então gases né, que passam pelo bocal exaustor né, a uma velocidade de 700 metros por segundo, e essa velocidade é constante. Isso mesmo, na câmara de combustão, normalmente o, o processo de combustão ele é controlado. Né? você tem uma taxa de combustão constante do, do, né, desse, desse combustível sólido ou líquido, entendeu? o que promove, então, uma exaustão desses gases pelo bocal, aqui para fora, com essa velocidade VE, que vocês veem aqui, no, aqui embaixo, entendeu? de 700 metros por segundo, constante no tempo. Entendeu? Qual que é o problema desse, desse exercício? Qual a diferença desse exercício, realmente, em relação aos anteriores, aos outros quatro que eu já mostrei para vocês? O problema é que, a partir do momento que esse foguete ele deixa o solo, entendeu? ele passa a ter uma aceleração. E uma aceleração muito significativa. E outra coisa, o peso do, do, do volume de controle, ou seja, a massa desse volume de controle, não é desprezível. Nós estamos falando aqui de 150 quilos, entendeu? De massa inicial. E acelerações que podem ser de, sei lá, 3, 4 G's, entendeu? Acelerações de 3, 4 vezes maiores que a aceleração da gravidade, entendeu? Então você imagina esses 150 quilos acelerando a 3G, entendeu? A partir do lançamento. Tem que ter uma força associada a isso ou não? Força não é massa vezes aceleração, pessoal? Estão ent entendendo? Então, é essa força de, de, da aceleração do foguete que a gente está computando aqui, ó, nesse termo aqui, ó. Esse, último, esse termo novo aqui, ó. Ficou claro isso, gente? Então a pergunta é, né, nesse exercício, se ele te dá. A velocidade da, dos gases de exaustão, se ele te dá a massa do foguete, se te dá a, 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 basicamente a vazão mássica de, de, de gases da combustão passando pelo bocal, né, 700 metros por segundo, notem que é um, é, um, é um escoamento supersônico, né? Que passa pelo bocal exaustor, né? 700 metros por segundo é supersônico, né? Sem, sem dúvida. O Mach é maior que um. Aí vem a pergunta, a letra A, digamos, qual é a aceleração inicial do foguete? Né? ou seja, no tempo igual a zero, T igual a zero, qual é a aceleração do foguete? Imediatamente antes de ele começar a se movimentar, qual que é a aceleração? Né? E dois, e, ou letra B, qual seria a velocidade desse foguetinho após quatro segundos? Né? Então são duas perguntas bastante importantes. Né? É, a primeira, qual é a aceleração inicial? E segundo, que a gente sabe que para um foguete funcionar tem que ser maior do que a aceleração da gravidade, né? acho que a gente sabe disso, esse conceito. E B, depois de quatro, passados 4 quatro segundos do lançamento, que velocidade que esse foguetinho, que tinha 150 quilos no início, que velocidade que ele atinge? Após 4 segundos de, do lançamento. É um problema simplificado, entendeu? Extremamente simplificado. O escoamento que passa pelo bocal ele é um escoamento é, complexo, compressível, entendeu? Mas, outra coisa, óbvio que esse foguete rapidamente vai adquirir uma velocidade tal que vai ter um arrasto associado significativo, por menor que ele seja, entendeu? Mas a gente vai desprezar que tem arrasto, entendeu? A gente vai desprezar forças de superfície nesse caso. Tá? Então, como é que a gente resolve? Primeira constatação, né? Primeira constatação do problema do foguete... É que ele, ele vai ter uma aceleração e ele tem uma massa significativa e vai ter uma força associada. Então a gente tem que usar aquela última versão da, da equação da conservação da quantidade de movimento. Primeira coisa importante, vocês têm que perceber. Tá? Né? É, deixa eu, aliás, já que eu estou passando isso aqui, deixa eu fazer uma coisa aqui. Você falou que teve algum probleminha de com o meu som, né? Deixa eu é, desligar a câmera aqui. Vamos lá, vamos seguir. Então, nós vamos aplicar a componente Y né, da equação da conservação da quantidade de movimento. É óbvio, né? A gente considera que o foguete vai subir na vertical, tá? Por simplificação. Outra coisa. Quantas hipóteses? Talvez valha a pena a gente é, gastar algum tempo em uma delas. Porque, bom, já falei que não tem força de pressão resultante, não tem resistência cisalhante, né, não tem arrasto, né? A gente está desprezando o arrasto. Esse, isso daí é o seguinte: você pode considerar que o arrasto é pequeno usando duas observações. Uma, em quatro segundos o foguete não teria uma velocidade tão alta assim. Essa é, é meio duvidosa. E a, a segunda, é que você poderia considerar que ele tem uma área de seção transversal, uma área pequena, entendeu? Ou seja, na verdade, a gente, o que a gente está fazendo é, é dizendo que essa força de arrasto ainda não é significativa. tá? Mas essa, essa hipótese é um pouco forte. tá? Já vou adiantando. Dois. Melhor três. Vai. Vamos considerar que o escoamento é uniforme no bocal exaustor. Essa, essa hipótese é até razoável. O escoamento na saída do bocal é exaustor é extremamente turbulento. Tá? É, a gente pode praticamente considerar que a velocidade na, na, em toda a seção transversal do bocal é praticamente é, a mesma. Seria uniforme. É uma, é uma boa hipótese. Quanto à questão, quanto à hipótese 2, aí é um pouco mais pesado. Tá? Vocês perceberam que, se a gente analisar a conservação da massa, né, a gente percebe que a cada segundo. Né, há uma diminuição de 10 quilos no peso do foguete por causa da queima do combustível e exaustão dos gases da, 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 né, pelo bocal exaustor, correto? Vocês concordam? Ó, isso está dado no enunciado. Ó. Ó, a cada 10 segundos, 10 quilos do, do, do foguete aqui, ó, a cada segundo, 10 quilos vão embora. Entendeu? Que massa. Por causa do processo de combustão e exaustão dos gases da combustão. Certo? Em outras palavras, 10 quilos de combustível por segundo. Né, saindo do volume de controle. Então é claro que se a gente analisa a conservação da massa está claro que se trata de um problema transitório, entendeu? Me parece claro para a conservação da massa. Porém eu pergunto: e quanto à conservação da quantidade de movimento? Né? E quanto à conservação da quantidade de movimento? Será que nós vamos ter, Será que nós vamos manter esse cara aqui? Ó? Será que nós vamos manter o termo transitório? Será que nós vamos manter o termo Local, entendeu? Será que a gente mantém esse cara? Agora vem a pergunta. Né? Para a conservação da massa, acho que não restou dúvida, né? É um problema transitório. Mas e para a quantidade de movimento? Aí que está. Para a quantidade de movimento é diferente. Para a quantidade de movimento é diferente. Agora você tem que chegar e pensar na quantidade de movimento dentro do foguete, porque essa integral aqui ela é tripla. Ela é tripla. Essa aqui é uma integral de volume, entendeu? Analisada em todo o volume. Entendeu? É diferente da segunda aqui, que é de, é de superfície, que é dupla, entendeu? Não, essa aqui é tripla. Então você tem que analisar dentro do volume de controle como é que está variando a quantidade de movimento no tempo. Aí que está. Parte do peso do foguete, dos 150 kg iniciais, é devido à própria fuselagem. Tá? Essa fuselagem, entendeu, não tem, não tem variação da sua massa. Tá? E se você analisa no o próprio volume de controle, em relação ao próprio volume de controle, no referencial não inercial, entendeu? Essa fuselagem não tem velocidade. A velocidade é zero. Certo? Agora vamos falar no combustível. O combustível que não foi queimado ainda é igualzinho à fuselagem. O combustível sólido ou líquido que está lá dentro continua com velocidade zero em relação ao referencial não inercial. É aquele que viaja junto com o foguete, entendeu? Aqui meus dedos são o referencial. Y aqui, o polegar, o indicador X, entendeu? O, a caneta aqui é o, é o foguete. Ó. Se eu tô, ó, ele está acelerando, ó. só que se eu estou junto com o foguete, se eu sou o astronauta, entendeu? A fuselagem não tem velocidade em relação ao a observador, assim como o, o combustível não queimado também não tem. Então, a quantidade de movimento é zero. Agora vamos falar do, do, do combustível queimado, dos gases da combustão. Esse, isso sim, aí sim, aí você vê no foguete uma certa massa de gás em movimento, entendeu? Indo lá da câmara de combustão até a fronteira permeável, até o bocal exaustor. O que acontece aqui? Entendeu? Existe aceleração desses gases da combustão no tempo? Essa é a pergunta que eu faço, porque essa derivada aqui ó, é uma derivada no tempo, ó. não é no espaço. Então, o que, que acontece? Como o processo de combustão ele é constante, a taxa de combustão é constante, entendeu? Todo o processo de aceleração desse, desse, desses gases da câmara de combustão até a saída do bocal ocorre né, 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 apenas advectivamente. Toda a aceleração que ocorre ali é apenas advectiva. São acelerações que ocorrem no, no espaço e não no tempo. Em qualquer instante de tempo que você analisar, em qualquer ponto do seu campo holeriano, entre a câmara de combustão e o bocal exaustor, entendeu? a velocidade em qualquer ponto ali vai ser constante. Entendeu? Só vai variar no espaço e não no tempo. É por isso que a gente corta esse termo aqui, entendeu? A gente anula esse termo, entende? No problema do foguete. Certo? Então, despreza-se a taxa de variação da quantidade de movimento dentro do foguete. A gente corta o termo transitório, entendeu? Por causa dessa questão que eu coloquei para vocês. Tá? Isso não é tão trivial assim, tão intuitivo assim, por isso que eu, eu gastei um pouco mais de tempo com isso. Né? Então, o termo transitório vai embora. Assim, ah, note que eu estou analisando a equação da conservação da quantidade de movimento na direção Y somente. Né? Então, eu, eu, já não é mais uma equação vetorial, passa a ser uma equação escalar, que a gente tem aqui na, na, nas mãos agora. A gente observa, então, do lado esquerdo da equação, todas as forças externas agindo sobre. O, o, o meu volume de controle. Estou desprezando o arrasto, não estou? Se eu estou desprezando o arrasto, então não tem força de superfície. Então, pela hipótese 1, a força de superfície Y vai embora. Como eu considero, para análise de quantidade de movimento, que é, não há variação dentro do meu volume de controle da quantidade de movimento, entendeu? Eu posso eliminar então o primeiro termo do lado direito, que é o termo de aceleração local, né? O que, que me sobra, então? Sobra o, sobra o termo de fluxo de quantidade de movimento, que tem que ser verificado sempre na fronteira, né, entre volume de controle e arredores. Aí, nesse caso, só tem uma superfície permeável, somente uma, que é o bocal exaustor, né, o final ali do bocal exaustor. Então, esse, essa integral tem que ser avaliada em apenas uma superfície. E sobra também esse termo aqui, do lado esquerdo, que é o termo justamente da aceleração do volume de controle em relação a, a, ao referencial inercial. Tá? E, por fim, sobrou mais esse, que é da força de campo, que é, obviamente, o próprio peso do foguete. Né? O próprio peso do foguete. Então, a gente vai ter, do lado esquerdo, o peso. Né? Esse W aí seria peso. Negativo, porque, afinal de contas, o peso do foguete aponta para baixo e o eixo Y está apontando para cima. É o eixo vertical. Passei esse termo aqui para a direita. Então, aqui eu tenho, agora, massa, que é Rho vezes volume aqui, massa vezes a variação da velocidade na direção Y com o tempo. Que é a própria aceleração né, do volume de controle. Né, e aqui o único termo. Ah, o Pedro aqui ele, ele fez um negócio legal, ele colocou as setinhas para ficar bem explícito que, que cada termo, de onde vem cada termo. Né, e ali o último termo é o negativo: né, é um negativo do fluxo de quantidade de movimento. Por que negativo? Né? O fluxo está para fora do volume de controle. Então, se a gente analisa aqui né, o produto da densidade né, com o produto escalar do vetor velocidade com o vetor direcional de área, isso aqui dá positivo, tá? Dá positivo, porque é fluxo para fora. É do foguete para os arredores, entendeu? É do volume de controle para os arredores. Agora, essa velocidade aqui, ó, ela tá de cima para baixo. Ela é negativa. Por isso o sinal negativo aqui, ó. É por causa desse componente aqui, ó, da velocidade. Isso é uma das coisas que eu mais cobro na minha prova, hein? Essa análise de sinais, tá? No fluxo de quantidade de movimento. Ok, gente? A nossa equação então fica bastante simples, como vocês estão vendo aqui embaixo. Vai ser o negativo do peso que vai ser igual a massa do volume de controle vezes a aceleração do próprio menos o fluxo de quantidade de movimento através do bocal exaustor, né, daqueles gases de exaustão que passam pelo bocal exaustor do foguete, né. Com essa equação a gente é capaz de calcular a aceleração do foguete em qualquer tempo e também a velocidade do foguete em qualquer tempo. Professor, pode falar. Só para confirmar o que você acabou de explicar. O primeiro termo de V, nessa última parte, na, na integral de superfície. Sim. O primeiro termo é em relação à velocidade do, do corpo em si e a, e a velocidade que está multiplicando o DA é em relação à vazão. É... Esse último termo aqui, pra, vamos começar pelo último termo, que vem aqui da integral de, de fluxo, da integral dupla, né, da integral de superfície, que tem que ser analisado na fronteira. Esse VE aqui ó, é a velocidade dos gases de exaustão, entendeu? Que estão passando pelo bocal de exaustão, de exaustão do volume de controle para fora. Esse VE, que aparece aí, se refere a fluxo de quantidade de movimento, em outras palavras. Olha, se refere a, esse, a velocidade dos gases que estão escapando. Entendeu? E essa velocidade tem que ser analisada em relação ao volume de controle, em relação a um referencial não inercial. Então são os, exatamente os 700 metros por segundo aqui, ó, que aparece no enunciado, entendeu? Esse, esse termo, esse, essa velocidade é a velocidade dos gases de combustão que passam pelo bocal. Essa velocidade. Agora essa outra aqui, ó, essa velocidade que aparece aqui, né? No primeiro termo do lado direito da igualdade, essa daqui, a VY de vírgula VC, é outra coisa. Essa é a velocidade do volume de controle em relação ao referencial inercial, entendeu? Eu perguntei da integral de superfície. Essa daqui, né? É. essa velocidade é essa, você quer saber a diferença entre elas? Entre Sim, VY, eu... né? Nesse caso é a mesma velocidade, tá? Por quê? Porque note a velocidade dos gases que estão passando pelo bocal de exaustão, essa velocidade acaba sendo a, a própria velocidade que vai compor a vazão máxima, entendeu? Ou seja, a densidade dos gases de exaustão, vezes a velocidade desses gases de exaustão, vezes a área que, ele, que, que eles estão atravessando, vai compor a vazão máxima em quilograma por segundo de gás que passa pelo bocal, entendeu? Acaba sendo essa velocidade acaba sendo a própria velocidade de 700 metros por segundo, que você anunciado. E essa daqui. Essa, essa, essa outra que aparece aqui, entendeu? Não necessariamente poderia ser igual a essa, como eu já discuti em exercícios passados, entendeu? Acaba sendo também, neste caso particular, os próprios 700 metros por segundo, tá? De velocidade, né? Porque é aquela velocidade que, ao ser multiplicada pela vazão mássica, vai nos dar o, o, a quantidade de movimento que está atravessando, tá? A velocidade vezes massa por, por unidade um de tempo. Agora, o que, que acontece? Só toma cuidado com o sinal, né? Pelo produto escalar aqui, ó, entre o vetor-velocidade e vetor área, a gente tem um, um sinal positivo, porque os gases estão saindo do volume de controle, entendeu? Agora, essa velocidade, essa primeira aqui, ela é negativa, entendeu? Ela é negativa, porque ela está apontando para baixo, entendeu? E o eixo coordenado aqui, ó. Olha, ela está apontando para baixo a velocidade, tá vendo? E o eixo coordenado Y aponta para cima, tá? Seria a vertical, tá bom? Não sei se eu respondi sua pergunta, na verdade, viu? Respondeu sim, obrigado. obrigado. Bom, então. então per perfeito, que bom. Então, continuando, deixa eu desligar aqui a, a câmera novamente. Continuando então a, a, o desenvolvimento, então, o que acontece? Eu posso também é, deixar a minha expressão em função da, da derivada segunda, entendeu? Da posição do volume de controle em relação ao referencial inercial. Ou seja, em outras palavras, ao invés de fazer massa vezes aceleração, sendo massa vezes dv dt, dv de velocidade, eu posso fazer massa vezes derivada segunda de H no tempo. Ou seja, como que a, a posição do foguete está variando em relação ao solo no tempo. Obviamente, né? A derivada segunda do deslocamento é a aceleração também. Isso no tempo. Tá, então, foi a única modificação que eu fiz em relação ao, ao formato anterior da equação, onde eu tinha dv/dt, eu passei para a derivada de segundo de h em t. Bom, então o que acontece? A gente precisa expressar agora essa massa e esse peso em função do tempo também. Né? A vazão massa que é constante, né? são 10 kg por segundo. Essa velocidade é constante, ve, ela não varia no tempo. Mas, tanto a massa quanto o peso do foguete variam no tempo. Né? como é que a gente pode fazer isso? Aplicando a conservação da massa. Tá aqui, ó, aqui está a equação da continuidade ou equação integral da conservação da massa. Do lado direito, aqui da igualdade, a gente tem o termo é, local, né, o primeiro e o segundo termo, termo advectivo, né, ou convectivo. O que acontece, então? Vamos substituir pela, pela informação que a gente tem, né, no, no, nesse problema, seria a derivada da massa. É, no tempo isso aqui está massa do volume de controle maiúsculo aqui só para ficar explícito né que a gente, que seria a variação da massa no tempo mas essa esse m maiúsculo vc é o mesmo que está aqui ó esse daqui ó esse m minúsculo tá bom poderia ter sido colocado m minúsculo aqui tá e aqui seria a própria vazão mássica né é, é, que é justamente ρ vezes v vezes área né a própria vazão mássica como é para fora é positivo tá como é para fora é positivo ou seja, né, a gente pode é, rearranjar essa expressão, né, multiplicando, é, na verdade, passando, por exemplo, essa, essa vazão máscara para o outro lado da igualdade, né, e aí aparece o sinal negativo, né, e também multiplicando os dois lados pelo diferencial de tempo, dt. Né, fazendo a integração né, dos dois lados dessa IDO, né, integrando na massa e no tempo, então o que acontece? Aqui do lado esquerdo, opa, perdão, aqui do lado esquerdo eu integro de 150 quilos, que é a primeira a massa inicial do foguete, até uma massa qualquer, e aqui eu integro, né, aqui a vazão mássica, do tempo igual a zero até um tempo T qualquer, tá? Resolvendo essa integral extremamente simples, eu chego que a vazão mássica, é, é, vezes o tempo negativo da vazão mássica, vezes o tempo, vai ser igual à massa que eu tinha, que eu, tinha, é, que eu vou ter no foguete, menos 150, que é a massa inicial, né? Eu posso simplesmente isolar a massa do volume de controle e vai dar 150 quilos menos vazão massa é vezes tempo. Em outras palavras, né? Igual, igualando agora essa massa do volume de controle com a massa que aparece aqui na quantidade de movimento, que é a mesma, né? A gente tem aí uma expressão para a massa do volume de controle variando no tempo. Eu acho que é intuitivo isso, né? É intuitivo, né? Você tem 150 quilos originalmente, você tem 10 quilos por segundo. De combustível saindo, né? De gás do combustão saindo, né? Acho que fica bastante claro que a massa do volume de controle vai ser a massa inicial menos a vazão máxima vezes tempo, né? Em outras palavras, por exemplo, 150 quilos, primeiro segundo, 150 quilos menos 10 quilos por segundo vezes um segundo, vai dar 150 quilos menos 10 quilos, que é igual a 140 quilos. Próximo segundo, 130 quilos. Próximo segundo, 120 quilos. Acho que tá bem claro isso, né? Acho que é intuitivo, né? Mas é interessante que vocês observem como que a gente chega nisso. Vocês poderiam ter chegado de cabeça nisso, né? Obviamente. Mas é interessante vocês perceberem como que a gente chegou nessa expressão formalmente a partir da equação integral da conservação da massa. Tá? Para o peso, ora, o que é peso? É massa vezes G, né? Aí está aí a massa vezes 9,81, que é uma constante. Temos agora expressões para tanto para a massa quanto para o peso do volume de controle no tempo. Em outras palavras, a gente já pode é, integrar ou mesmo derivar essa expressão, né? Então, substituindo a expressão para a massa do volume de controle e do peso, na expressão da conservação da quantidade de movimento, a gente fica com essa nova equação, né, que aqui se encontra, né, onde a gente tem aqui o peso em função do tempo, que é igual a derivada segunda do deslocamento vertical do foguete no tempo, que é a própria aceleração deste, vezes a massa do volume de controle variando no tempo, menos o fluxo de quantidade de movimento, nesse caso, uma constante 10. É, quilogramas por segundo, vezes 700 metros por segundo, que é a velocidade dos gases de exaustão. Tá? A gente pode rearranjar a expressão dessa forma, na equação 4. Deixando aqui em evidência né, a derivada segunda do deslocamento vertical do foguete no tempo. Agora vem as perguntas. Lembra da letra A? Qual a aceleração inicial do foguete? Ou seja, imediatamente antes do foguete entrar em movimento, após a ignição ter sido dada, né, qual é a aceleração? Muito bem. É muito fácil, né? Faz T igual a zero, né? Aqui, ó, na equação da aceleração. Né? A gente faz T igual a zero. Né? E a gente tem, então, a aceleração inicial, né? Dada justamente por essa expressão que é igual a 36,9 metros por segundo ao quadrado. Essa aceleração é bem maior que a aceleração da gravidade, né? É 9,81, né? É da ordem de três vezes maior. Né? A gente sabe que o foguete ele tem realmente que ter essa aceleração maior é que é a aceleração da gravidade para vencer, né, a aceleração da gravidade e, e decolar, né, diferentemente do, do avião que utiliza os princípios da aerodinâmica para se sustentar no ar, né, o foguete não tem isso, né, assim, implicitamente tem, né, ele, ele tem ele tem uma aerodinâmica para diminuir, diminuir o arrasto, mas não para lhe dar sustentação, não? A sustentação não existe no foguete, o que existe é isso, existe um impulso tão absurdamente forte que ele acaba tendo uma aceleração muito grande que permite que, que ele literalmente vença né? o, o puxão da gravidade, né, e o, o, que, que todos nós sentimos é, no nosso dia a dia. Muito bem. A segunda parte do exercício, a parte B é: após quatro segundos do lançamento, qual a velocidade do foguete? Né? Ora, como fazer isso? A nossa equação é a equação 4, né? Eu tenho aqui uma equação para aceleração do foguete. Como é que eu passo de uma equação pra, de aceleração para uma equação para velocidade? Né? A gente integra a equação, né? Integrando a equação, uma integral bastante simples, está aqui. A gente tem agora que a velocidade do foguete, né, porque dHdt é a variação da, da, do posicionamento do foguete no tempo, na direção vertical, é a própria velocidade do foguete, vai ser menos 700 ln né, de 15 menos t de tempo, menos 9,81 t de tempo. Né, agora, por causa da integração, aparece aí a, a variável t de tempo, mais uma constante de integração. Precisamos avaliar essa constante para poder resolver o problema. Como é que a gente pode avaliar a constante de integração? Ora, é, vamos fazer o seguinte, quando a velocidade, é, em t igual a zero, a velocidade é igual a zero, certo? Perfeito? Quando t igual a zero, antes do foguete des, é, sair do chão, a velocidade dele é igual a zero, certo? Então a gente simplesmente elimina esse termo, t é igual a zero, some aqui o, o 9,81 vezes zero, some esse termo. Aqui eu tenho menos 700 ln de 15, porque esse aqui vai ser zero, certo? E dhdt vai ser igual a zero. Então eu isolo a constante de integração e chego a um valor para ela de 700 lm de 15. Substituindo isso na expressão para velocidade, né, para a derivada de, de, do deslocamento no tempo, dhdt, eu fico com essa expressão aqui genérica para a velocidade do foguete, tá, em função do tempo. Eu posso rearranjar a expressão, né, deixar ela um pouco mais amigável. Né. Fica aqui a expressão para a velocidade do foguete em função do tempo. Não é em 4 segundos que foi pedido, pedido no anunciado Então, no instante t igual a 4 segundos, substituindo 4 segundos aqui onde tem t de velocidade, eu tenho, então, a velocidade do foguete sendo igual a 178 metros por segundo, entendeu? É... Após 4 segundos, tá? Cara, 178 metros por segundo é razoável, hein? A velocidade é razoável, ó. Dividindo pela velocidade do som, eu tenho um Mach de 0,43. 0,44, tá? Esse já passa a ser um escoamento subsônico, tá? Já tem onda de choque. Então, a consideração nossa de que, tem, que não tem força de arrasto é muito forte, tá? É, uma, é, é muito simples, tá? Na verdade, a velocidade seria bem menor do que essa, na prática, em 4 segundos, tá? Porque você teria que incluir aí o termo de, de arrasto, tá? Não só o arrasto é, de pressão e o arrasto é, por fricção, mas também o arrasto devido a, ao início da formação de uma onda de choque, tá? Mas isso é mecânica dos fluidos compressíveis, tá? Lembre-se que neste curso vocês veem apenas a mecânica dos fluidos incompressíveis, tá? Bom, era isso que eu queria mostrar hoje, eram esses três exercícios, três classes de exercícios bem diferentes, né? O primeiro exercício, um exercício onde ficou bem explicitada a relação da, da conservação da quantidade de movimento com a segunda lei de Newton, né? É, no segundo exercício, a gente verificou como é que a gente é, modela um problema onde o volume de controle tem velocidade, né, diferente de zero em relação a, ao referencial inercial, porém uniforme, porém constante? Né. Aplica a, a quantidade de movimento, a equação do mesmo jeito, só que considerando velocidades relativas, né? E finalmente o último problema, que é um problema de volume de controle que acelera, né, em relação ao referencial inercial. Nesse caso, uma força nova associada a a, a, a essa massa do volume de controle que está acelerando no tempo. Né? Obviamente tem uma força associada a isso. As, as leis de Newton é, deixam isso claro para a gente. Né? Então, é, em outras palavras, é, a gente tem que modificar né, a conservação da a equação da conservação da quantidade de movimento para poder é, incluir essa nova força. Né? Então a gente viu três classes de problemas bem diferentes, bem diferenciados, e com isso a gente fecha né, o nosso estudo. Né, Matéria, a gente termina a matéria, né, hoje, agora, associada à as aplica aplicação da, do Teorema do Transporte de Reynolds às leis básicas de conservação da natureza que a gente adotou neste curso para estudar, né? Que foram conservação da massa, segunda lei de Newton e primeira lei da termodinâmica. Né, com isso a gente fecha esse, esse assunto na aula de hoje, né? Matéria dada, em outras palavras. Né. É, como eu falei, na próxima aula a gente vai apenas tirar dúvidas, né? E a prova vai ser na próxima quinta-feira, conforme vocês já foram instruídos, né? Então é isso que eu tinha para dar de aula. Se alguém tiver alguma dúvida em relação à matéria, é, vocês aproveita para perguntar. Se não, eu vou, eu vou dar aula por encerrado, tá? Encerrado. Então beleza, pessoal. Então até a próxima. A gente se encontra na, na próxima é, terça-feira, é, terça tá no horário de aula. Ei, okay? estou interrompendo a gravação.